O curso de licenciatura em pedagogia da Unesp Unicel é uma parceria da Prefeitura Municipal de São Paulo por meio da Secretaria Municipal de Educação com a Universidade Estadual Paulista no Céus, Centros Educacionais Unificados. Neste momento, convidamos ao palco o excelentíssimo senhor prefeito de São Paulo, Fernando Haddad. O magnífico senhor reitor da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, Unesp, Júlio César Durigão. O senhor secretário municipal de Educação de São Paulo, professor Gabriel Chalita. O senhor diretor de Educação à Distância da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior do Ministério da Educação, professor Jean Marc Georges Mutzig. A senhora professora doutora Maria de Lourdes Spaziani, representando o pró-reitor de graduação da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, Unesp. O senhor coordenador do Núcleo de Educação à Distância da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, Unesp, professor doutor Klaus Schlutzen Jr. Registramos a presença das seguintes autoridades que se apresentaram a este cerimonial. Diretores Regionais de Educação. Gestores dos CELs, coordenadores dos polos Unicel, professor Dr. Edivaldo Domingues Velini, diretor-presidente da Fundação para o Desenvolvimento da Unesp, professor Dr. Edson do Carmo Inforsato, coordenador pedagógico do curso de Pedagogia Semipresencial da Unesp, professora doutora Sheila Zambello de Pinho, diretora-presidente da Fundação para o Vestibular da Unesp. Com a palavra, o senhor coordenador do Núcleo de Educação à Distância da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, Unesp, professor doutor Klaus Schlutzen Jr. Excelentíssimo prefeito Fernando Haddad, excelentíssimo secretário Gabriel Chalita, magnífico reitor da Unesp, senhor Júlio César Ligan, professora Maria de Lourdes, aqui representando o senhor Laurence Covara, nosso pró-reitor de graduação da Unesp. Sou Jean Marc, diretor de Educação à Distância da CAPES. Eu queria, em nome de todos nós, aqui saudarmos a todos aqui presentes. Eu queria também dar um saudoso abraço para os nossos parceiros da Unesp, a Unesp, a Fundunesp, a nossa editora, aos amigos aqui da Universidade, do NEAD. Eu queria também dizer que, para nós, agradecer a presença de vocês, que é, na verdade, o real motivo de estarmos aqui. Eu queria ser breve no sentido de dizer a vocês que nós estamos num dia muito especial para a Universidade e falar da Unesp, falar do nosso reitor, o professor Júlio César Durigan, que representa essa Universidade, e eu queria lhe dizer, professor, e compartilhar com a professora Maria de Lourdes, da nossa alegria e dizer que somos muito gratos pelo apoio que essa universidade dá a esse projeto. Um projeto que significa, professor Durigan, eu acho que um marco de um novo modelo de educação superior, que na verdade faz com que a universidade pública gratuita possa ser de acesso e, na verdade, de oportunizar a educação de qualidade para muitas pessoas. Isso para nós é uma referência muito importante, e tenho certeza que essa gestão da universidade vai ser marcada por essa iniciativa, uma das suas marcas de poder expandir
o nosso ensino público superior de qualidade. Eu queria também agradecer ao prefeito Fernando Haddad e ao secretário Gabriel Chalita pelo projeto da Unicel, que é uma parceria com a universidade, e falar deste projeto, falar de uma gestão que investe 33% do que este município arrecada em educação, acho que a gente não precisa falar mais nada sobre o que ela pensa sobre um país melhor, baseado em uma educação que tem que ser considerada como prioridade, e isso começa no município com uma educação melhor. Então, prefeito Haddad, secretário Chalita, muito obrigado, é uma honra para nós poder compartilhar desse trabalho. E eu queria também agradecer ao meu amigo Jean-Marc, diretor da CAPES, porque nós, na verdade, esse projeto é uma parceria onde tem uma entidade do Estado, uma universidade pública do Estado, um ente da municipal e um ente federal, que é a CAPES. O Jean-Marc, né, que é o nosso diretor de educação à distância da CAPES, tem apoiado essa iniciativa e tem dado a todas as condições e todo o esforço, mesmo diante das dificuldades, para fazer com que esse projeto se concretize e que tenha continuidade. Muito obrigado também à CAPES, em nome do professor Jean-Marc, nosso agradecimento. E eu queria terminar dizendo que talvez uma das coisas mais importantes que eu tive nos últimos tempos foi presenciar o processo de matrícula. E aqui eu queria dizer que foi um momento de cada um de vocês que estão aqui, que fizeram a matrícula, de ver a alegria de vocês estarem podendo fazer esse curso. Vocês podem se orgulhar, na verdade, parabéns a todos vocês. Vocês são alunos de uma das melhores universidades públicas desse país. Isso é um motivo de orgulho e é um motivo de dizer a vocês que todos vocês estão de parabéns. Que Deus realmente possa abençoar esse trabalho, possa dar a vocês todas as condições para fazer esse curso, ajudar-nos também, nós professores, a oferecer o melhor para vocês. Eu queria terminar dizendo que, para nós, isso é uma meta, oferecer o melhor, que é a meta da universidade, é a meta da Unesp, procurar oferecer ensino superior de qualidade. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos vocês. Convidamos a falar o senhor diretor de Educação à Distância da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior do Ministério da Educação, professor Jean-Marc Georges Mutzig. Excelentíssimo senhor prefeito Fernando Haddad, secretário Gabriel Chalita, magnífico reitor Vila Serra, professora Maria de Lourdes, Klaus, meu companheiro de muitas lutas para a educação à distância, e especialmente, vou me atrever a dizer, minhas caras amigas, meus caros amigos, professores que vão participar desse curso. E eu acho que para nós é uma emoção estar aqui presente junto com vocês, porque o que a gente planeja, tenta fazer, vê hoje a sua realização concreta com professores das regiões da periferia de São Paulo terem acesso a um curso superior para que melhoremos os nossos alunos da educação básica. Eu acho que a CAPES tem muito orgulho de participar desse processo e permite que se faça a ponte entre a pós-graduação e a educação básica. E todos os esforços que são feitos por todos os professores universitários, por todos os alunos da pós-graduação, possa também se traduzir em benefício para a educação básica, para melhorar os nossos alunos e para que cada vez mais cheguem à universidade. O Klaus já falou sobre isso e eu acho que esse evento aqui marca realmente a realização do princípio constitucional da colaboração entre entes federativos. A União com a CAPES, o Estado com a Universidade e o município de São Paulo com seus polos
nos céus, permita que a gente faça um esforço conjunto para melhorar a educação básica. Eu tenho certeza que todos vocês poderão aproveitar esse curso de uma das melhores universidades do Brasil, que oferece um curso público gratuito de excelência, né? Colocar esse esforço. E acredito firmemente que a educação à distância vai permitir que nós ampliemos, interiorizemos essa oferta de curso superior pelas instituições públicas para atingir todos os rincões desse imenso país. Eu desejo para todos vocês um excelente curso e eu espero estar daqui a alguns anos presente para a formatura de todos vocês aqui. Muito obrigado. E agora, as palavras do magnífico senhor reitor da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, Unesp, Júlio César Durigan. Boa noite a todos. Eu quero inicialmente cumprimentar o excelentíssimo senhor prefeito municipal, professor Fernando Haddad. Quero cumprimentar o secretário de Educação, professor Chalita, querido, muito querido na rede, e eu vejo realmente o quanto o Chalita ele é querido desde quando foi secretário da Educação também no Estado. O nosso colega da CAPES, Jean, que está presente e que é importante dentro desse contexto do auxílio dentro do convênio, a professora Maria de Lourdes, professor Klaus, que trabalha, a professora Maria de Lourdes na pró-reitoria de graduação, representando o nosso pró-reitor de graduação, e o Klaus, que é o nosso representante para o ensino à distância. Eu costumo dizer que o administrador ele precisa ter, sobretudo, uma visão de futuro. E o professor Fernando Haddad, como prefeito de São Paulo, tem mostrado isso. Nós temos visto várias ações dentro da cidade que mostram a preocupação com o futuro da cidade, com sustentabilidade. E este exemplo destes cursos em que a universidade chega a um público bastante grande da nossa cidade de São Paulo e que muitas vezes não teria essa possibilidade, é uma visão extremamente profícua do trabalho de formação dos profissionais da rede. A universidade pública, gratuita, de qualidade, ela tem várias funções de produção do conhecimento, a extensão do conhecimento, o desenvolvimento do pensamento crítico, mas a formação das pessoas é realmente algo nobre. E hoje nós estamos aqui para celebrarmos isso. Um evento que mostra o início de um curso que certamente ensejará outros cursos e que, no futuro, certamente vai virar uma política de Estado. Para as prefeituras, para o Estado, para o governo federal, a política de ensino à distância com qualidade, cursos semipresenciais, certamente vai aumentar e muito a possibilidade de inclusão das pessoas e a possibilidade de que as pessoas tenham uma formação muito melhor, com curso de qualidade, numa universidade de qualidade. Nós vivenciamos isso na Unesp pelo simples fato da Unesp estar distribuída no estado de São Paulo com diversos campus. Nós temos 24 campus hoje em 24 cidades,
já deu a oportunidade para que muitos jovens que estivessem lá em Rosana, Itapeva, Ourinhos, frequentassem a universidade, estando em casa e com uma formação, sem dúvida, muito mais rica num curso de qualidade oferecido pela universidade. Esses cursos à distância, certamente, serão o futuro. Eu parabenizo, portanto, a decisão da Prefeitura de São Paulo em nos convidar para que pudéssemos fazer conjuntamente, com o apoio da CAPES, a realização de um curso que vai agregar, certamente, além da formação pedagógica para os professores, a possibilidade e a perspectiva de uma carreira. Porque com a formação pedagógica, a pessoa pode demandar, inclusive, cargos de gestão, enfim, subir na carreira, é uma mudança de vida para muitos de vocês. Parabéns a todos aqueles que foram selecionados, que vão fazer essa primeira etapa do curso, que já tenhamos várias outras etapas, dando oportunidade para muito mais pessoas frequentarem e terminarem um curso como esse. Parabéns, parabéns prefeito, parabéns secretário Jalita, parabéns a todos vocês, contem conosco, vamos fazer o máximo possível para que este curso transcorra dentro da maior normalidade e com qualidade, que é o que vocês merecem e é o que nós devemos oferecer. Muito obrigado. Ouviremos o senhor secretário municipal de Educação de São Paulo, professor Gabriel Jalita. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Queria cumprimentar o nosso querido prefeito de São Paulo, Fernando Haddad. Sei que é uma honra estar com ele aqui nesse evento tão bonito, nessa celebração do início de mais uma etapa na vida dessas mulheres e homens, esses professores que estão aqui. Uma honra estar com o senhor aqui, prefeito. Estamos ansiosos pela sua aula magna. Vou falar pouco, então. Cumprimentar a doutora Nistela Haddad, que é a nossa primeira-dama e que preside um projeto tão importante que é o Brasil Carinhoso e parceira nossa na educação. O nosso reitor, Júlio César Durigan. Agradecer, reitor, pela qualidade da Unesp, pela sensibilidade da Unesp, pela prontidão com que vocês se dispuseram a fazer esse projeto junto com a gente. Cumprimentar o Jean-Marc, em nome dele agradecer a CAPES, esse projeto tão importante para São Paulo e para o Brasil, né, que é o UAB. A professora Maria de Lourdes, cumprimentar o Klaus, que também é um entusiasta dessas nossas parcerias. A professora Emília, secretária adjunta. Um agradecimento especial para a professora Joane também, por todo esse trabalho. Tá vendo, Joane? Torcida organizada. Por ter esse trabalho tão importante que é levar universidades de qualidade como a Unesp em todos os cantos da cidade de São Paulo. O prefeito Haddad, ele fala com tanto entusiasmo dessa Unicel. E é interessante isso. É claro que nós temos uma preocupação enorme de cuidar das crianças, de não deixar nenhuma criança sem ser cuidada, com uma educação de qualidade, de excelência. E essa é uma grande preocupação e a gente vem lutando para que nenhuma criança fique para trás. Mas na reflexão que o prefeito faz é que a gente incentivou tanto as pessoas a estudarem, a ir para o ensino fundamental, a terminar o ensino médio, e muitos sonham com uma universidade e as vagas nas universidades públicas elas são poucas. Se a gente conseguir levar um número cada vez maior de universidades no céu, que é um espaço de cultura, que é um espaço de lazer, que é um espaço de educação, mas ajudar essas pessoas a terem uma formação perto da sua casa, a gente vai cumprir uma grande finalidade da nossa cidade, que é ajudar as pessoas a serem protagonistas da própria história. Um diploma universitário numa universidade de qualidade muda a história de vida de uma pessoa. Muda. Muitos aqui
que talvez não tiveram pais que fizeram uma universidade, sabem o que significa isso. Eu me lembro, prefeito, na minha casa, eu fui o primeiro da minha família toda a ter uma faculdade. Mas a emoção do meu pai, como foi a emoção dos pais de vocês, quando vocês fizeram, alguns aqui já têm uma faculdade, estão fazendo a segunda, alguns não têm uma faculdade, é a primeira faculdade, mas o orgulho que é um pai ou uma mãe que não teve como estudar, de ver um filho seu numa formatura de uma universidade e de uma universidade como a Unesp, que tem a qualidade e a excelência da Unesp. E a beleza desta noite de hoje, né, em que a gente celebra o trabalho de vocês, a vitória de vocês, vocês tiveram que estudar, eram quase 6 mil candidatos para 900 vagas, vocês se prepararam para isso, para conseguir cursar uma universidade com essa excelência que é uma universidade. Parabéns para vocês, podem aplaudir vocês mesmo pelo esforço. E é tão significativo que é o esforço dos dois lados, né? A gente está dando oportunidade, mas as pessoas elas têm que construir cada vez mais a sua história numa área que é tão bonita, que é a pedagogia, que precisa ser cada vez mais valorizada, que é a docência, que é ser professor. É tão bonito isso, a consciência, eu escolhi ser professor. Nós temos feito com os professores da rede municipal vários eventos nas várias DRES para discutir, para ouvir ideias, para ouvir críticas, porque a gente aprende muito ouvindo críticas. Uma política pública só dá certo quando ela é construída coletivamente, quando o professor não é surpreendido, quando as coisas não vêm de cima para baixo, mas ele pode opinar, pode atuar, pode palpitar, pode dizer. Mas, para encerrar, num desses eventos, lá na Eliane, lá no céu da freguesia do Ó, Brasilândia Freguesia, sempre a gente tem uma abertura cultural, prefeito, antes da fala dos professores. E lá teve uma professora chamada Cássia, né? Que ela, uma contadora de histórias, e aí ela fez uma contação de histórias, lembrando um fato que aconteceu há alguns anos, que vocês se lembram, que foi a morte daquele índio Pataxó, o Galdino, lá em Brasília, no dia seguinte ao dia do índio, né? Ele foi queimado por 5 jovens, ele estava dormindo num ponto de ônibus. E ela contou aquela história como se ela tivesse sido professora daqueles jovens que colocaram fogo no índio. E a Emília, que na época foi aluna do Paulo Freire, a Emília está na rede há muitos anos, ela foi aluna do Paulo Freire, ela diz que o Paulo Freire, que é um dos maiores educadores que nós tivemos, que o Paulo Freire chorou muito, por duas razões, pela morte do índio, mas por uma outra razão. Onde nós estamos errando na educação, que a gente não consegue formar pessoas que tenham compaixão, que respeitem o outro. As respostas que os adolescentes davam, jovens que colocaram fogo, eram as piores possíveis. Ah, não sabia que era índio, senão não teria colocado fogo. Nós só colocamos fogo porque era para brincar. A gente queria assustar o outro. Não tinha nada para fazer. Uma cidade que não tem muitas opções, o que a gente ia fazer? Colocar fogo em alguém. E aí o Paulo Freire, na época, refletia isso. Como nós estamos educando os nossos alunos? Às vezes a gente se preocupa com vários conteúdos, é importante que a gente se preocupe com esses conteúdos. Mas que tipo de gente nós estamos formando? Que tipo de ser humano nós estamos formando? Se nós fizemos essa opção de vida, eu quero ser professor, eu professo a crença no ser humano, eu preciso perguntar para mim mesmo, que tipo de professor eu sou? Que compromisso eu tenho para formar pessoas melhores? Como é que eu posso me esforçar um pouco mais, ser um professor melhor a cada dia, porque eu acredito no ser humano, senão eu não seria professor. Tem gente que não acredita mais no ser humano, que lê tanta notícia, tanta coisa ruim, perversa, você pensa assim, o ser humano é um projeto que não deu certo. Agora, um professor não pode pensar assim, porque senão a gente não educaria. Nós educamos alguém para alguma coisa, para alguma finalidade, para que seja protagonista, sujeito de história, para que não coloque fogo em ninguém, nem em si mesmo, para que não desista de si mesmo. Então, olha, parabéns por vocês escolherem esta carreira linda que é de professor. Não é fácil, é complexa, o nosso trabalho cotidiano não é simples, mas é maravilhoso nós sabermos que no chão da escola, no dia a dia, a gente ajuda pessoas a construírem a sua própria vida e a sua própria história. Como disse
nosso mestre aqui, estaremos muito felizes de participarmos daqui a alguns anos da formatura de vocês. Parabéns, professores. Convidamos as autoridades para ocuparem seus lugares na plateia para assistirem, junto com os demais participantes, a aula magna Unicel, curso de Pedagogia Unesp, que será proferida pelo senhor prefeito de São Paulo. Ouviremos o excelentíssimo senhor prefeito de São Paulo, Fernando Haddad. Boa noite a todas e todos. Eu queria saudar a presença do nosso secretário municipal de Educação, Gabriel Chalita, minha companheira, coordenadora do programa São Paulo Carinhosa, professora Anistela Haddad, professor doutor Júlio César Durigan, reitor da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, ao nosso Unesp, o Jean-Marc Mutzig, diretor de Educação à Distância da CAPES, Maria de Lourdes Spaziani, representando a professora o professor Dr. Lawrence Duarte Covara, pró-reitor de graduação da Unesp, professor Klaus Schulzen Jr., coordenador do Núcleo de Educação à Distância da Unesp. Queria cumprimentar diretores, professores, gestores, senhoras e senhores aqui presentes. Eu acredito que a melhor coisa que eu possa fazer hoje, para justificar o sentimento de alegria que eu estou sentindo nesse momento, de estar na presença de vocês no início do curso de pedagogia que a Unesp vai oferecer em 18 CEUs da cidade, são 900 estudantes, cursistas que iniciam uma nova jornada na nossa capital, na nossa São Paulo, seria contar um pouco do trabalho extraordinário de muitos profissionais que trabalharam ao longo de uma década, de um pouco mais de uma década, para que essa cerimônia pudesse se realizar. Eu tenho a impressão que falar um pouco da história da educação, e falo da educação de São Paulo e do Brasil, é o melhor tributo que eu posso prestar a esses profissionais, sem os quais essa atividade seria impensável. E eu começo falando de um arquiteto da Prefeitura de São Paulo, que trabalhava no Departamento de Edificações, muito pouco lembrado, mas uma pessoa de extrema importância para a história de São Paulo, que eu tive a oportunidade de conhecer quando era chefe de gabinete da Secretaria de Finanças da Prefeitura de São Paulo, em 2001, sem o qual a intervenção urbana, uma das mais significativas que aconteceu, para não dizer que é a mais significativa no âmbito da educação, seria impossível. Esse arquiteto, que é um servidor público, hoje professor da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP, chamado Alexandre Delijaikov, na gestão do então prefeito Celso Pita, teve um sonho, teve uma visão, talvez mais até do que um sonho, teve uma visão. A visão do Alexandre era de que os bairros das periferias de São Paulo não dispunham de um equipamento público importante, não dispunham de um espaço onde educação, cultura, esporte e lazer pudessem se combinar virtuosamente, de maneira que aquele equipamento não fosse apenas um equipamento educacional, mas uma intervenção urbanística
que dialogasse com todo o entorno, com toda a comunidade, que fizesse o povo dos bairros, o povo da periferia, respirar ares de modernidade, respirar uma perspectiva de futuro diferenciado. Quando, de fato, se percorre a periferia, por terra ou por ar, naquela época, você notava que a mancha urbana era uma mancha da cor de tijolo ou da cor de telha ou da cor de cimento. Você não via área verde, você não via uma quadra poliesportiva, você não via um teatro. Você via alguns equipamentos, algumas escolas, mas você não via nada robusto, nada convidativo, nada que modificasse a paisagem urbana a ponto dos habitantes daquela localidade se sentirem pertencentes a uma cidade com que uma cidade tem que ter para ser digna desse nome. Não estávamos mais querendo bairros dormitórios em São Paulo, como tantos bairros se desenvolveram na nossa cidade. Nós queríamos aproximar esses bairros que foram constituídos em época em que não se tinha um planejamento urbano adequado, nós queríamos transformá-lo o mais significativamente possível em cidades. E, por um amigo comum, chamado Ângelo Butti, que é professor da FAO, eu conheci o Alexandre. E, ao conhecer o Alexandre, eu não sabia do trabalho do Alexandre, não sabia do que ele tinha sonhado na vida. Eu só sabia que ele era um grande arquiteto, porque o Ângelo Butti tinha me apresentado ele como um grande profissional da Prefeitura de São Paulo. E eu disse para ele: Alexandre, meu chefe chamava João Sayad, que era o secretário de Finanças da Prefeitura, eu era chefe de gabinete do João Sayad. Eu falei: andei circulando pela periferia de São Paulo e era a minha primeira vez nos bairros periféricos. Nunca tinha ido a Parelheiros, Cidade Tiradentes, Brasilândia, Heliópolis, Paraisópolis, não conhecia esses bairros, né? Era um morador da Vila Mariana que conhecia o centro expandido. Mas, por dever de ofício, estava assumindo uma posição importante na prefeitura e a convite de secretários que queriam sensibilizar a Secretaria de Finanças para as demandas da cidade, sobretudo das regiões mais vulneráveis, eu passei a fazer um circuito, né, em cada bairro da cidade, por zona, sul, norte, leste, para conhecer a realidade social que eu desconhecia naquela época. E eu disse para o Alexandre: Alexandre, eu tive na periferia esses dias, tenho caminhado muito, fizemos um sobrevoo à época de helicóptero, nunca tinha andado de helicóptero, fizemos por carro. E eu falei: eu fiquei muito impressionado com a falta de oportunidade na periferia. Grandes manchas urbanas, com casas amontoadas, e não se vê um espaço de convivência. E o Alexandre me falou: eu tenho um projeto, eu fiz esse projeto alguns anos atrás. Eu falei: mas ele foi apresentado para alguém? Foi apresentado para várias pessoas que não se interessaram por ele. Mas é um projeto que vai ao encontro do que você está falando. É um sonho de muitos arquitetos da prefeitura, mas fui eu que desenhei. Eu falei: você podia me apresentar esse projeto que eu vou levar para o secretário? Ele me apresentou o projeto, eu levei para o secretário João Sayad. O João e eu ficamos assim, estupefatos com o desenho que ele tinha apresentado e com a visão de onde implantar aquele equipamento, onde instalar aquele equipamento. Porque se de fato a gente conseguisse compatibilizar aquele equipamento com as regiões periféricas da cidade, nós íamos promover uma grande transformação. E o João Sayad, que é um economista muito sui generis, disse assim: para esse tipo de projeto, a prefeitura estava, como sempre, quebrada.
E o João falou, para esse tipo de projeto, nós temos que arrumar recurso. Nascia naquela pequena reunião, e ao levar o projeto depois para o gabinete da prefeita Marta, nascia o que nós conhecemos hoje, o Programa CEL. O Programa CEL nasceu da cabeça de um funcionário público do Departamento de Edificações da Prefeitura de São Paulo. O desenho, a visão, a forma de intervenção, tudo isso saiu da cabeça de um visionário, de uma pessoa que tinha uma cabeça diferente para pensar a cidade. Não pensava só o equipamento, pensava as externalidades que aquele equipamento ia trazer para a cidade, os benefícios que aquilo ia trazer para a cidade. Bom, a história dos céus todos já conhecem. Toda gestão hoje tem um projeto de expansão dessa rede, se transformou numa rede, né? E gestão após gestão, a gente tem ampliado a presença dos céus na cidade. Agora o nosso querido Gabriel Chalita está terminando a licitação da próxima leva de céus na cidade de São Paulo. Então nós vamos ter, até o final do ano que vem, né, já, e talvez um pouco depois, um pouco mais, mas até o final do ano que vem nós vamos ter 15 céus novos instalados na cidade e 5 novos projetos em áreas que ainda estão para ser definidas. Mais 20 novos equipamentos céus na cidade de São Paulo. Com isso, nós vamos atingir uma marca importante. Vamos chegar a 65 céus na cidade de São Paulo. E todos os novos 20 céus vão nascer quase instalações da Universidade dos Céus, da Unicel. Já vão nascer com equipamento necessário para acolher novas universidades que queiram participar do projeto. Tá certo? Mas a época que os céus foram concebidos, o que se imaginava para a educação era a atribuição do município, ou seja, educação infantil, CIEMEI e educação ensino fundamental. Era isso que se pensava. E estava muito bem, porque nós tínhamos anfiteatro, nós tínhamos quadra poliesportiva, parque aquático, várias coisas importantes que mudaram a história de muitos bairros na cidade. Mas quis o destino que, depois de eu ter participado dessa experiência que até hoje me emociona, quis o destino que eu me tornasse, em 2005, ministro da Educação. E, como ministro da Educação, eu tinha um grupo... O Brasil tem muitos educadores, muita gente que tem uma reflexão profunda sobre educação. E eu me inquietava com a questão da formação de professores. Eu dizia, olha, nós temos 5.500 municípios no país. Quantos têm universidade? Quantos municípios do Brasil têm universidade? Quantas dessas universidades são públicas? Quantas estão formando professores? Como é que nós vamos chegar nas escolas rurais? Como é que nós vamos chegar nas escolas urbanas de municípios com 10, 20 mil habitantes? Como nós vamos fazer? Se nós queremos uma educação básica de qualidade, nós temos que ter uma universidade de qualidade, mas espalhada, capilarizada por todo o território. E nós estamos falando de 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. Nós estamos falando de 5.570 municípios. Muito bem, a primeira providência que nós tomamos foi até a mais difícil. Vamos levar a universidade pública para todas as cidades com mais de 100, 150 mil habitantes. Todas as cidades com esse número de habitantes têm que ter uma universidade pública, ou, no mínimo, um instituto federal que ofereça cursos de licenciatura, cursos superiores de tecnologia. Então, nasceu aí a ideia de expandir a rede federal. E começamos a expandir a rede federal. Na minha gestão no Ministério, foram 126
novos campus universitários nessas cidades e 214 campus dos institutos federais. Portanto, 340 cidades do país receberam um equipamento da rede federal, seja uma extensão universitária, seja um campus do instituto, dos 38 institutos federais que nós temos. Mas, enfim, 340 cidades em 5.570, né? A nossa pretensão era de que todo jovem que quisesse tivesse pelo menos uma de duas alternativas, ou a possibilidade de acesso à educação profissional ou a possibilidade de acesso à educação superior. Porque nós temos que garantir para a juventude, como no mundo desenvolvido, uma dessas duas alternativas. Todo mundo quer ter uma profissão e tem direito a ter uma profissão. Nem todo mundo deseja ou tem vocação para a educação superior. Oferece-se a educação profissional. Mas para aquele que deseja, né, que tem vocação, que tem estímulo, nós não podemos negar para um jovem a oportunidade de da experiência de cursar uma faculdade, de fazer uma universidade. Mas como conciliar isso com as dimensões do Brasil? Como conciliar isso com tantos municípios? Vamos abrir uma universidade pública em cada município? Não nos parecia possível naquele momento. Chamamos de novo vários especialistas do Brasil para pensar uma forma de atingir aquelas regiões que não nos parecia possível atingir de forma tradicional. E aí nasceu um projeto muito interessante, né, conduzido pela CAPES, chamado Universidade Aberta do Brasil. A Universidade Aberta do Brasil, ela tem a pretensão de chegar a todas as cidades, a todos os bairros, de maneira a permitir à juventude brasileira acesso à educação superior de qualidade, gratuita, oferecida pelo nosso parque de universidades. E nós convidamos as universidades públicas a aderir ao projeto e criar um sistema chamado Sistema Universidade Aberta do Brasil. Não, nós não queríamos criar uma universidade aberta com personalidade jurídica própria. Nós queríamos que as universidades já instaladas no país, de renome, com qualidade, elas desenvolvessem projetos de educação semipresencial, porque no Brasil não existe educação à distância no sentido estrito, de 100% virtual. Nós procuramos combinar as virtudes da educação presencial com a tecnologia moderna que permite a educação à distância em cursos semipresenciais, mas nós não queríamos partir do zero. Nós queríamos partir do conhecimento acumulado nas nossas universidades de excelência para que elas desenvolvessem programas específicos. E houve muita crítica à época, porque imaginavam que nós estaríamos privando as pessoas do curso presencial tradicional e que o curso correto seria o curso tradicional. Mas nós dizíamos assim, olha, mas nem todo mundo ainda, nem todo mundo tem 18 anos, né? Porque se você entra numa faculdade com 18, 19 anos, nem todo mundo tem 18 anos. Existem profissionais que já têm uma graduação, existem profissionais que não têm o tempo de uma graduação tradicional, não têm a disponibilidade de fazer uma graduação tradicional com 800 horas ou 1.600 horas por ano e que desejam fazer, perto da sua residência, um curso de excelência. E mais do que isso, quando você seleciona, pela natureza do curso, um pessoal já profissionalizado e de uma faixa etária um pouquinho superior à média dos estudantes da graduação tradicional, e no Brasil, até o momento em que eu deixei o Ministério, a média de idade das pessoas dos cursos semipresenciais era 8 anos maior do que a média dos cursos presenciais. Ou seja, nós estávamos com um foco correto, um foco num outro tipo de profissional, né? Ainda jovem, ingressando com
26, 27 anos nesses cursos semipresenciais, eventualmente egressos de um outro curso, ou que deixaram um curso no meio porque não era exatamente aquilo que eles gostariam. E nasceu a Universidade Aberta, e a Universidade Aberta começou a prosperar no Brasil inteiro. De maneira que, em 2012, hoje eu não sei quantos polos são, o Jean-Marc talvez saiba, mas nós quando eu deixei o Ministério, tinha mais de 500, quase 600 polos de educação semipresencial no Brasil inteiro, em cidades que jamais imaginariam contar com um curso superior de uma universidade pública. Uma outra razão para escolher as universidades já existentes é que nós não queríamos estigmatizar o diploma desses cursos semipresenciais. Nós queríamos que ele tivesse exatamente o mesmo valor que um curso presencial. De maneira que o diploma que vai ser expedido pela Unesp ao final dessa graduação que vocês vão fazer, ele não tem distinção nenhuma daquele aluno que vai frequentar a graduação tradicional e que vai receber um diploma exatamente igual ao que vocês vão receber. Por que que nós quisermos garantir essa paridade? Para que as universidades que aderissem ao sistema UAB, ao sistema da Universidade Aberta, não descuidassem em nenhum momento da questão da qualidade. Porque a avaliação que é feita do aluno de curso semipresencial é exatamente a mesma avaliação que é feita do curso do aluno presencial. De maneira que as médias da Unesp no Sistema Nacional de Avaliação cairiam se ela não zelasse pela qualidade dos cursos nos polos semipresenciais. E o que aconteceu? Aconteceu que nós conseguimos, por meio desses expedientes, nivelar por cima os cursos que são oferecidos pelas universidades públicas, qualquer que seja a modalidade, modalidade presencial ou semipresencial. Lembrando que a modalidade semipresencial, ela conta com um perfil de estudante, de cursista, que em si já garante qualidade. Porque, em geral, é uma pessoa que tem um perfil que está buscando, que está desejando muito aquela certificação, aquela diplomação. Então, você, pelo perfil, já garante um empenho muito diferenciado. E como você tem um compromisso com a universidade pública, com a qualidade, da qual ela não pode abrir mão, porque existe um Sistema Nacional de Avaliação, que coloca todos no mesmo padrão, que busca o mesmo padrão de qualidade, você tem o encontro perfeito entre a universidade pública, que está desenvolvendo um projeto pedagógico diferenciado para atender as demandas da modernidade, e um estudante com perfil adequado a essa modalidade de ensino. A UAB se espalhou pelo Brasil inteiro, menos por São Paulo. Nós não tínhamos em São Paulo o Sistema Universidade Aberta do Brasil. E, para nossa tristeza, porque 6% da população brasileira mora em São Paulo. Se o Brasil tinha 600 polos, nós tínhamos que ter alguma coisa em torno de 30, 30 e poucos polos para manter paridade com a média nacional. Nós precisávamos disso. E há um dado que muito pouca gente tem em mente, mas que é fundamental observar para entender o movimento que a Secretaria Municipal de Educação está fazendo. O pior indicador de número de vagas públicas por habitante é na cidade de São Paulo, dentre todas as grandes cidades do Brasil. Porque nós só tínhamos a Universidade de São Paulo e a Escola Paulista de Medicina, oferecendo vagas públicas. Todo o parque de universidades em São Paulo é privado. E a USP, por mais que esforço que faça, oferece pouco mais de 10 mil vagas de educação superior
gratuita para uma população de 12 milhões de habitantes. A Escola Paulista de Medicina oferecia mais 1.000, era 10% da Universidade de São Paulo. Então, a capital cultural do país, a capital financeira do país, a capital econômica do país, tinha o pior indicador de oferta de educação superior pública do país. E não se faz uma grande cidade sem uma grande educação. Não há como. Então é quase que um milagre que São Paulo tenha se desenvolvido tanto sem poder contar com um parque de universidades públicas, pelo menos proporcional à média nacional. Mas aí muitos obstáculos foram identificados. E o principal deles é onde instalar uma universidade em São Paulo. Se vocês pensarem no campus Butantã da Universidade de São Paulo, dá para entender o tamanho do desafio. Aquela é uma porção de terra enorme, né, que foi separada, né, numa época que São Paulo não transpunha o rio, era um charco, né, e aquilo virou o campus mais importante do Brasil, o campus universitário, um dos mais importantes do Brasil. Né. Agora, o acesso das pessoas à Universidade de São Paulo é extremamente restrito. Primeiro, pelo número de vagas oferecido, muito pequeno, perto da população. Em segundo lugar, o método de seleção dos ingressantes na Universidade de São Paulo, ainda hoje, e já melhorou muito, é muito restrito também. Muito pouco inclusivo. Então, você tem se eu não me engano, chama INCLUSP, o programa da USP de inclusão, que dá bônus na nota de alunos egressos da escola pública, mas que mudou pouco a realidade. E agora, esse ano, é o primeiro ano em que a USP oferecerá vagas pelo Enem. É o primeiro ano, sendo que todo o Parque Federal começou em 2009 a adotar o Enem como forma de seleção. Então, nós, efetivamente, na cidade de São Paulo, nós estamos num deserto de educação superior pública. Um deserto. O que fizemos junto à secretaria foi combinar esses programas. Uma boa ideia que surgiu em 2001 em São Paulo, o programa dos CELS. Uma boa ideia que surgiu na CAPES em 2007. Reunir esses dois programas e fazer do limão uma limonada. Se não temos espaço para novas universidades públicas na cidade de São Paulo, por falta de terra, né, vamos transformar os nossos CELS em polos universitários. E passamos, a partir de 2014, buscar o apoio da CAPES para credenciar os nossos polos, que tiveram que passar por um investimento importante para formatá-los de maneira que seja possível realizar a parte presencial dos cursos lá oferecidos. Com os cuidados devidos na parte tecnológica, para que cada um dos polos, e hoje são 32, teremos os 46 o ano que vem, cada um dos polos oferecesse o que tem de melhor e pudesse receber até 1.500 alunos. Vocês imaginam o que vai ser a cidade de São Paulo? Até o final do ano que vem, nós vamos ter 60, 65 polos credenciados. Se nós fizermos uma conta de 1.500 alunos por polo, nós podemos ter em São Paulo a maior universidade municipal do Brasil e uma das maiores universidades públicas do Brasil, fazendo simplesmente uma parceria com as universidades públicas estaduais e federais e colocando a nossa infraestrutura à disposição desse projeto, sem prejudicar o que está em andamento lá. Por que essa obsessão? É óbvio que eu já justifiquei muito pouco aluno em universidade pública,
mas tem uma dimensão que não é da educação e que nós precisamos compreender para abraçar com entusiasmo esse programa, que é a dimensão urbana desse projeto. Cada novo componente que eu introduzo no céu, e o Xalita tem trabalhado muito com a equipe para reformular, repensar a ocupação desse espaço. O ano que vem vamos ter as primeiras 20 salas de cinema high-tech dentro dos céus. Já temos a Universidade dos Céus. Então, a cada ideia nova que surge para utilizar da melhor maneira possível esse equipamento, você não tem só uma mudança no plano da educação. Você tem uma mudança no plano urbano. Você muda a percepção das pessoas sobre a sua cidade. E a mudança de percepção das pessoas sobre a cidade é 50% da solução dos problemas urbanos. Nós precisamos compreender que nós somos parte do problema, o nosso comportamento é parte do problema e, portanto, o nosso comportamento pode ser parte da solução. A vida urbana ela pode ser tão mais fácil ou mais difícil, não só em função da infraestrutura disponível, é muito em função da maneira como nós nos colocamos perante a cidade, como nós lidamos com a cidade. Faz muita diferença a maneira como eu, cada um de nós, interage com os demais no funcionamento da cidade e na qualidade de vida de todos nós. Ao contrário de situações que não existem mais numa metrópole, né, de você estar no campo de uma fazenda, a tua ação impacta a vida dos outros talvez mais do que impacta a sua própria vida. E às vezes a gente não tem a percepção do quanto isso é importante num conglomerado de 22 milhões de pessoas. Não é trivial 22 milhões de pessoas sustentarem suas famílias na mesma localidade, no mesmo território. Nós temos 5 ou 6 experiências no mundo como a cidade de São Paulo. São poucas as manchas urbanas que têm esse volume de pessoas. Estou falando da região metropolitana. Só as cidades somos 12 milhões. Região metropolitana, 22 milhões de pessoas. Se nós não percebemos que nós temos que alterar a nossa disposição, nosso comportamento, repensar os nossos hábitos e costumes, reformular a nossa rotina para continuar produzindo riqueza, cultura, política, ciência, mercadorias, serviços, juntos, nós dificilmente vamos superar os desafios que estão colocados para as grandes metrópoles. E é óbvio que a educação não pode ser algo que esteja distante das pessoas. Ela tem que ser uma vizinha sua. A educação tem que estar ali disponível, perto da tua casa. Isso vale para a creche, isso vale para a EMEI, para o ensino fundamental e tem que valer para a universidade também. Então, nós criamos um mecanismo de oferecer acesso à educação superior e eu queria fazer um registro, reitor, se o senhor me permite, a Unesp, que é uma universidade estadual, ela brilha como as outras 2 universidades estaduais que temos em São Paulo, que são das melhores do país, USP, Unicamp e Unesp. Mas eu não posso deixar de reconhecer, até como professor de uma delas, da Universidade de São Paulo, que a Unesp tem um compromisso social que é digno de atenção, digno de nota. A Unesp tem programas como esse, voltados para atingir, né, toda a população, e não uma parte dela, que é muito invejável. A Unesp está em todo o território do Estado, a Unesp se expandiu para várias localidades do interior, e a Unesp agora, graças ao programa UAB, da Unicel, está trazendo o que ela tem de melhor para a capital. Então, nós temos a possibilidade de fazer uma parceria com uma universidade de ponta, que está entre as melhores do Brasil, que tem um compromisso social muito acima da média nacional, mesmo das universidades públicas, combinar com o nosso melhor
equipamento, a nossa melhor infraestrutura, sob as bênçãos da CAPES, e promover a educação no nosso município. Então, o que nós estamos fazendo aqui é fruto do trabalho de muitos profissionais da Prefeitura, do Governo Federal, do Governo Estadual, que conseguiram somar forças e criar um programa que vai fazer história na cidade de São Paulo. Eu não tenho dúvida que nós vamos nos lembrar desse dia, porque a Unicel não começou hoje, mas eu reputo que esse dia é o dia mais importante da Unicel, porque é a consagração de um processo longo de consolidação irreversível de um programa novo para São Paulo. E daqui 5 anos, talvez menos, mas com certeza daqui a algum tempo, nós vamos olhar para trás e quando nós notarmos que todos os bairros de São Paulo se transformaram em bairros universitários, porque é disso que nós estamos falando, na transformação dos nossos bairros em bairros universitários, nós vamos olhar para trás e dizer: tenho orgulho de ter feito parte dessa história. Porque essa história não mudou a minha educação. Essa história mudou a cidade de São Paulo. Vocês tenham a segurança do que eu estou afirmando aqui. Eu vi cidades do interior se transformarem com a instalação de uma universidade pública. Cidades que eram simplesmente desconsideradas, eram verdadeiros acampamentos no interior do país, se transformarem com a chegada dos educadores, com a chegada da educação. Nós vamos ver o mesmo acontecer em São Paulo. Nós vamos ver bairros se transformando com a chegada da Unicel. E vocês são os pioneiros desse processo. Divulguem isso, porque vocês vão estar fazendo um bem para a juventude que vai olhar diferente para São Paulo, vai olhar diferente para a cidade, vai dizer: não, essa cidade continua oferecendo oportunidades. Essa cidade continua valendo a pena. Essa cidade continua sendo minha e cada vez mais minha. E é pela educação que você estabelece esse vínculo. Então, o que está em jogo aqui está longe de ser um projeto educacional no sentido estrito. Trata-se de um projeto que transborda as fronteiras da educação e dialoga com a civilidade, dialoga com a fraternidade, dialoga com valores que, mais do que nunca, estão precisando ser resgatados na nossa comunidade. Essa comunidade chamada São Paulo, que é uma bênção para todos nós, mas que, para continuar sendo o que é, precisa do esforço de todos nós para que o seu dinamismo não perca ímpeto, para que a sua criatividade não perca entusiasmo, né, para que essa cidade que todos nós, em algum momento, escolhemos para morar, né, muitos aqui são filhos de imigrantes, ou netos, ou bisnetos, mas todos nós somos filhos de quem escolheu São Paulo para morar, de quem ajudou a construir São Paulo. Esse tijolo que está sendo assentado hoje, da Unicel, vai fazer parte da história da construção de uma grande metrópole que vai se transformar, pela força do Xalita, da equipe, da Joane, na cidade educadora que todos queremos. Muito obrigado. Neste momento, encerramos desta cerimônia, agradecendo as presenças e desejando a todos uma ótima noite.